Estamos de volta com o programa da comunidade. Eu sei que você está aí pegada no almoço, está querendo fazer ali uma comidinha mais gostosa, com um gostinho diferente, principalmente um arroz daqueles assim de restaurante. Presta atenção que eu tenho uma dica para você. Minhoto é a marca líder de vinagre e tem sabores para agradar a todos os gostos. O segredinho Minhoto de hoje é para deixar o arroz soltinho e branquinho. Adicione uma colher de sopa de Minhoto na água do arroz e cozinhe normalmente. O arroz fica branquinho, soltinho como nunca. Diga não ao arroz, unidos venceremos. E para adicionar mais uma camada de sabor, é só usar o vinagre Minhoto de maçã. Ele é feito com vinho de maçã de verdade e deixa um sabor suave e inesquecível na sua comida. Tempere com carinho, tempere com Minhoto. E, gente, olha só, são 11 horas e 56 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos voltar ao vivo da delegacia para a Delegacia Geral, onde Juscelio Paiva hoje está lá desde cedo acompanhando a movimentação de investigações de delegados em ação em uma operação. Primeiro a gente falou da Operação IJA, que foi uma operação que desarticulou uma organização criminosa que desviava medicamentos e equipamentos da saúde. E agora o Juscelio Paiva vai trazer para a gente aqui as informações de um bando que foi preso lá em Adrianópolis, que eles estavam querendo roubar um carro forte. Juscelio, como é que foi isso aí? Pois é, Marcelo Asmar, nós estamos de volta aqui da sede da Delegacia Geral, onde o Departamento de Repressão ao Crime Organizado da Polícia Civil, o DRCO, prendeu ontem 5 dos 6 homens que tentaram invadir uma agência bancária lá no Aleixo, na zona centro-sul da capital, e que eles tentaram aí uma ação audaciosa, roubar também um carro forte e levar a quantia de R$200 mil que era transportada. O delegado falou com a nossa equipe agora há pouco e todas essas 5 pessoas que foram apresentadas aqui hoje, eles já respondem, Marcelo Asmar, na Justiça por diversos crimes de alto potencial ofensivo, como latrocínio, que é o roubo seguido de morte, também crimes de homicídio, tráfico de drogas, assaltos já são aí investigados e eles foram apresentados agora há pouco. É o Manuel Rosinaldo Neves de Souza, que é conhecido como Naldo, tem o Diego Oliveira Hidalgo e também o Cristiano Rodrigues Maia, Emanuel Eric Bezerra e o Hudson Pereira da Silva. A polícia segue aí à procura de mais um suspeito que conseguiu escapar. Como é que foi a ação? Foi na tarde de ontem. A intenção deles, segundo o delegado do DRCO que falou com a nossa equipe agora há pouco, o delegado Guilherme Torres, era exatamente assaltar dentro da agência bancária e também um carro forte e ainda as pessoas, os clientes que estavam ali nas adjacências do banco. Nós vamos ouvir o delegado. O modus operandi dele é roubo, saidinha de banco. Mas nesse caso em específico, eles estavam dispostos tanto a invadir o banco e render o segurança, quanto a fazer um roubo em um carro forte que iria levar um valor de 200 mil, quanto em pessoas que iriam sair daquele horário, eles iriam fazer a abordagem. Algum deles é foragido da penitenciária? Tem um que é foragido sim da penitenciária e tem mandado de prisão. Na verdade, todos eles se conheceram dentro da penitenciária e lá eles planejaram esse tipo de crime. O que acontece? No momento em que a gente tem uma linha muito tênue para resolver agir, porque eles estavam ali na frente e a gente tem que aguardar o momento exato do início da execução do crime para poder abordar. E no caso foi um flagrante de roubo majorado tentado. Mas também a gente não pode esperar muito para que eles consigam efetuar a ação e fazer uma vítima dentro do banco ou ali fora, porque a gente sabe que a maioria deles responde por latrocínio. Quando nós fizemos a ação, iniciamos a abordagem, eles fugiram do local, houve uma perseguição e eles foram abordados na rua Salvador, uma troca de tiros. 3 foram baleados, mas em regiões não letais, braço, perna e pé, se renderam. Foram apreendidas 2 armas de fogo, juntamente com eles. Pois é, Marcelo Asmar, os homens atuaram com essas 2 pistolas aqui que aparecem nas imagens, uma pistola calibre .40 e a outra pistola também foi apreendida pela Polícia Civil, além da quantia de R$10 mil. Esses R$10 mil já foram encontrados aí dentro de um dos carros roubados pelo grupo, já de outro assalto, eles já estavam com esse valor que foi também recuperado pela polícia. Como o delegado Guilherme Torres já tinha explicado, os 5 homens vão responder aí pelo crime de roubo majorado tentado autuado, eles iam para a audiência de custódia, mas como todos já respondem na justiça aí pelos crimes de latrocínio, tráfico de drogas e roubo, eles não vão mais nem para a audiência de custódia. Por autorização da justiça, a justiça determinou que eles já vão seguir direto para os presídios aí dos quais eles já cumpriam as penas por esses crimes que eles já respondem. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Você está acompanhando imagens dessa apresentação que aconteceu lá na Delegacia Geral. O Juscelio falou ao vivo conosco agora de novo. Ele já entrou no primeiro momento, no início do programa, falando sobre o balanço da Operação Ígia, que é aquela operação que desarticulou uma quadrilha envolvida em desvios de medicamentos e equipamentos de hospitais estaduais. E agora trouxe para a gente mais esse grupo criminoso, né? Essa quadrilha que é envolvida em assaltos. Todos esses homens que você está vendo aí nas imagens já têm passagem na polícia por latrocínio, roubo seguido de morte. Agora, é aquela história, né? A gente viu o doutor Guilherme, o delegado que é um dos responsáveis por essa prisão, fez campana para poder aguardar o desenrolar do crime que eles estavam cometendo e deram flagrante nesses homens. E ele, para ver o que é estudar a cabeça criminosa de quem está no mundo da bandidagem. Ele disse assim: nós não podíamos esperar muito tempo porque todos eles já respondem por latrocínio. Então eles iam entrar no banco, iam fazer uma vítima refém e para matar essa vítima era pouco. Porque nenhum desses homens aqui preza pela vida humana, nenhum deles está muito preocupado com a vida humana. Chegam no roubo, fazem o roubo e acabam matando a pessoa. Todos eles. Já imaginou o que é isso? Agora aqui também tem uma outra coisa. Aqui tem uma outra coisa também. Olha só. O que é uma pessoa... Ninguém chama ninguém para ir para a igreja. Ninguém chama o outro para poder ir para um show beneficente. Eles se conheceram dentro da cadeia. Você pode abrir aqui, Anderson, mostra aqui também essa tela aqui, mostra aqui. Eles se conheceram dentro da cadeia e dentro da cadeia viraram amigos. É aquela história. Eu ia falar aquele ditado, vou falar aquele ditado, quem porcos se mistura farelos com, mas os porcos não tem nada a ver com isso, coitado. São animais inocentes que não tem nada a ver com isso. Essas aí são pessoas criminosas que se uniram no mundo do crime, né? Se unem no mundo do crime e agora vão ficar de novo amiguinhos, abraçadinhos, presos. Acabou pra eles. 12h03, você que está acompanhando o programa da comunidade, não se esqueça de ligar e participar conosco desse programa da comunidade, viu, minha gente? Liga pra gente, participa, 3307-3951, 3307-3952. Agora você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado que está no ar mais um quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. Deixa o papel com ele, não tem problema não. O Omar está aqui com a gente hoje, Omar, que é da APADAM, que é a Associação de Pais de Crianças com Síndrome de Down. Né, Omar? Tudo bom? Tudo bem, Márcia. Primeiramente, bom dia a todos que estão nos assistindo. Pode chegar só mais um pouquinho para cá. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Mais uma vez, quero agradecer a oportunidade de estar aqui para divulgarmos as ações que a APADAM vem realizando. Cadê a Stephanie? A Stephanie está em casa. Um beijo para a Stephanie. E a nossa secretária, a Graciete, pede para você mandar um beijo para ela, que toda vez eu esqueço. Graciete, vamos lá aqui. Presta atenção que eu vou mandar um beijo caprichado para a Graciete, porque o Omar ele já tem até um crachazinho aqui do programa da comunidade, que todos os anos a gente faz questão de divulgar as ações da APADAM. Então, Graciete, você que está todos os dias aí na APADAM, um grande beijo para você, Graciete. Agora, por que nós estamos conversando com o Omar hoje aqui? Dia 21 de março é dia de conscientização da síndrome de Down. É um dia que é comemorado dentro dos órgãos públicos de saúde para justamente a gente trazer essa conscientização de como lidar com a criança com síndrome de Down, de como atuar com essas crianças, acabar com o preconceito. E antes mesmo do dia chegar, a APADAM sempre tem várias ações para poder trazer essa conscientização, ações que envolvem as pessoas, para que as pessoas conheçam esse mundo, né, Omar? Exatamente. E amanhã já tem ação aí promovida pela APADAM, né? Como é que vai ser? É o seguinte, a partir de sábado, né, dia 18, nós vamos estar montando a nossa primeira exposição, mostra de fotos com crianças com síndrome de Down, da APADAM. Então, esse é um sonho, Márcia, que desde 2012 eu venho tentando realizar e, graças a Deus, esse ano estamos conseguindo fazer esse evento que é a primeira vez que é realizado em Manaus, uma amostra de fotos com crianças com síndrome de Down. E no dia 19 nós estaremos fazendo no Parque Cidade da Criança a abertura oficial da Semana da Síndrome de Down. E no dia 20, às 14 horas, no hall de desembarque do Aeroporto Internacional Eduardo Gomes, nós estaremos fazendo a solenidade de abertura dessa mostra de fotos e queríamos aproveitar a oportunidade para convidar todos que estão nos assistindo a irem lá e participar dessa abertura. No dia 21 à noite, nós estaremos também participando, entrando juntamente com o Nacional, né, meu time querido, durante o jogo Nacional e Holanda, na segunda rodada do Campeonato Amazonense. Dia 24, nós teremos uma audiência pública na Câmara Municipal e no dia 25 nós teremos uma palestra com duas profissionais de Ribeirão Preto e uma de Curitiba para estar falando sobre inclusão escolar, sobre problemas relacionados à fala, que essas crianças precisam muito e os profissionais também precisam muito de ter essas informações para saber como lidar com esse problema que as crianças com síndrome de Down, algumas apresentam. E olha, você que quer participar dessa palestra, que vai ser no dia 25 de março, de 8 às 12, e vai ser lá no auditório da FIEAM, nós temos aí as 3 palestrantes, a inscrição custa R$50. Diz para mim quem são as palestrantes, Omar, que eu não estou conseguindo enxergar daqui. A primeira foto é a doutora Sheila, de Ribeirão Preto. Uhum. A segunda foto é a doutora Érica Campos, de Curitiba, fonoaudióloga. E a terceira foto é a doutora Sônia. Ela é mestre em educação inclusiva. Telefone para adesão e informação é esse que está na tela também, né? 981-23-6060. 981-23-6060. Não vai ter nenhuma pizza não esse ano, feijoada e tal? A pizza é só em agosto, né, Márcia? Ah, em agosto. Já é tradicional, né? Em agosto, na última quarta-feira de agosto, nós iremos estar realizando a nossa 7ª pizza solidária. E você já é nossa convidada. Gente, né? eu toda vez aí, vocês também têm que vir aqui em agosto, tá? Com certeza. Ele vem sempre em março para falar da Semana da Síndrome de Down, que é a semana que várias ações são movimentadas, como ele muito bem disse aqui. E também vem em agosto para falar da pizza. E a feijoada quando é? A feijoada é em maio. Vem em maio primeiro, então, para falar da feijoada. E olha, outra coisa também, queria aproveitar para convidar também o pessoal para assistir, que na abertura da mostra de fotos, na segunda-feira, dia 20, a partir das 14 horas, nós teremos... Que vai ser lá no aeroporto. No aeroporto. Nós teremos a apresentação de 4 meninas da APADAM, que vão fazer uma apresentação de dança do ventre. E uma delas é a Stephanie. A Stephanie! Né, que é a dançarina oficial da APADAM. A Stephanie é a filha do Omar, que eu acho linda. Ela veio só uma vez conosco aqui, não foi? Foi. Veio só uma vez. Nesse horário ela está almoçando para ir para aula, né? Está almoçando para ir para aula, mas ela está assistindo a gente em casa. Está assistindo. Stephanie! Um dia eu ainda aprendo a dançar a dança do ventre, viu, Stephanie? Por enquanto fica só você dançando a dança do ventre, mas um dia a gente aprende também, tá bom? Um grande beijo e para tua esposa também, que deve estar em casa agora cuidando lá da Stephanie também, para poder botar ela para a escola. Obrigada, Omar. A gente esqueceu de alguma coisa? Falamos de tudo? Não, eu só queria aproveitar mais uma vez para agradecer, né? Inclusive agradecer ao seu Abdu pela deferência, que ele sempre abre as portas aqui para que a gente possa estar vindo falar da APADAM e dos eventos que a gente está realizando, né? Tá bom, muito obrigada, viu, Omar? Tá ok, obrigado vocês. Telefone para contato de novo rapidamente, tá aí na tela. 981-23-6060. Tá bom, você que tem do outro lado acompanhou mais informações aqui no nosso quadro Saúde Nota 10, já dizendo a programação aí em homenagem ao dia 21 de março, que é o dia de conscientização da Síndrome de Down. Esse foi mais um quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento. Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. Gente, olha só. A gente falou hoje o programa inteiro sobre o Jesus Live, né? E falou sobre música, evento e tudo isso. E a gente continua falando porque nesse sábado agora tem mais uma edição do Vila Mix. E os fãs contam as horas, os minutos, os segundos para assistir os ídolos do sertanejo de perto. 12 horas e 10 minutos, dá uma olhada aí. Elas são apaixonadas. Ela me esperava com um sorriso estampado na cara. Uma foto com o ídolo já é um sonho realizado. Jorge e Matheus. Matheus e Kauan. Luan Santana. Bruno e Marrone. Simone e Simária. A Louca. E Jonas Esticado. Essas são as atrações do maior evento sertanejo do país, que vai acontecer mais uma vez em Manaus. No dia 18 deste mês, neste sábado, a Arena da Amazônia será palco do Vila Mix, onde 7 nomes do sertanejo universitário vão se apresentar. E quem ganha com tudo isso são os fãs. O fã-clube Logo Eu em Manaus existe há 4 anos. Os ídolos? Jorge e Matheus. A Cris já conseguiu foto com eles e a ansiedade toma conta para o grande dia. O sentimento do Jorge com as fãs e das fãs com o Jorge é inexplicável, não consigo explicar, essa é a verdade. A expectativa é muito grande, a saudade também, então a gente está na expectativa para o Jorge e Matheus para ver e matar a saudade. Já o fã-clube de Matheus e Kauan também espera ansiosamente o Vila Mix para ver de perto a dupla. Uma oportunidade de ouvir cada música ao vivo. Todo show é diferente, sempre tem coisa nova, é uma expectativa assim, muito grande. Eu espero o melhor deles, porque é uma turnê nova, vem música nova do novo DVD deles, então pra mim vai ser perfeito. A expectativa é maravilhosa, que eles estão com a nova turnê e a gente está muito ansioso assim e morrendo de saudade também, né? Porque não é toda vez que a gente pode estar tendo... pra gente acompanhar o show deles aqui, né? Então a gente tá muito feliz. O Jairo vai até o show com a namorada. Foi depois de uma música da dupla Matheus e Kauan que o namoro alavancou. Meu amorzão aqui, várias músicas que tem a ver com a nossa história, como a gente se conheceu. Aí a gente tá indo mais pra ver eles mesmo. A área do festival está dividida em 4 setores. Front stage, camarote e extra VIP. Pista e camarote comum. Os ingressos estão à venda no estande da fábrica de eventos do Amazonas Shopping. E, gente, vocês sabiam que tem o cartão Avancar? Pode comprar o ingresso com o cartão Avancar. Isso é muito importante dizer, que daqui a pouco a gente vai trazer dica do cartão Avancar. 12h13, a gente vai pro intervalo com essas imagens. Não sai daí, não. Foi muito mais do que eu imaginei. Amor. Sou um fogo que...